mundo superior está cheio de recursos que você pode reunir para ajudar na luta contra os Piglins. E é aí que entram os assistentes. Toque a melodia certa em seu alaúde e eles vão reunir qualquer coisa para você. Vamos começar tocando a melodia para juntar madeira. Vá até onde a ação está e use seu alaúde para coletar um pouco de pedra. Bom trabalho! Vamos fazer isso de novo. Desta vez, toque a melodia para coletar pedras. Agora você tem os recursos necessários. Esse é o primeiro passo. O segundo passo é tocar a melodia que inspirará os assistentes a construir o que você precisa. Ei! Construa escadas para se juntar a mim aqui em cima. Chamas da criação para chamar seus amigos para a batalha. Lápis manterá as chamas acesas. Pegue um pouco deste baú para tocar uma melodia de invocador. Agora, vamos acender essas chamas. Use as melodias do invocador para chamar os golems que você encontrou antes. Contém chamas da criação que convocam seus aliados. Chame-os! Chame seus aliados! Legal! Batalhas são novidade para os golems, mas eles te acompanham. Use o estandarte da coragem para trazer seus amigos a mim. Excelente! Se quiser que os golems parem de seguir você, use seu estandarte de novo para pedir que eles parem. Muito bem! É isso aí. Você também pode usar o estandarte para enviar seus amigos na direção que quiser. Mande-os para ação! Piglins dentro do Poço do Destino é terrível, mas criamos alguns falsos para que você possa praticar usando o estandarte em combate.
Mexer. Uma das aldeias acaba de ser atacada. Ai, não! Rápido, venha conosco. Vamos te levar para o mundo. Obrigado mais uma vez pela sua coragem. É uma honra tê-lo como aliado. Estaremos com você o caminho todo. Boas-vindas ao nosso mundo. Adoraríamos te apresentar devidamente, mas uma vila precisa de ajuda. Por favor, vá até eles. Você tem uma bússola e um mapa. Use-os para garantir que você está indo na direção certa. Essa vila está sob ataque. Vá até eles. Nós fornecemos alguns recursos iniciais. Mas lembre-se que os assistentes podem coletar mais para você ao longo do caminho. Assistentes ficam felizes quando estão ocupados. Por favor, rápido! Os piglins são implacáveis.
Esses monstrinhos cor-de-rosa devem ser impedidos. Rápido, rápido! Você tem que se livrar de todos os Piglins. O lápis deixado pelos Piglins pode ser usado para abastecer seus invocadores. Pegue o lápis para manter o fogo aceso. Thank you.
perigo imediato acabou. Mas a vila está devastada. Os piglins arruinaram a fonte. Uma cabana de carpinteiro pode reparar estruturas próximas. Faça os assistentes construírem uma. Alívio. A água flui novamente. Os piglins estão se preparando para atacar outra vila. Não há tempo a perder. Os aldeões precisam de você.